Ei galera, tudo bom? Bom, gente, eu vim mostrar aqui como minha slime tá. A moeba quer dizer, mas sou mais conhecida como slime. Muito linda. Eu que botei esse glitter, eu ganhei ontem. Antes de ontem, ganhei antes de ontem. Eu botei a slime no pote de açaí porque tinha quebrado ontem o pote original da slime, né? Aí eu vou buscar a tampa pra você. Cheguei, galera! A tampa é assim, bem bonitinha de açaí. E foi isso, um beijo e tchau!